Mano, isso aqui é totalmente abandonado, velho. Cuidado, pode ter cobra aqui. Vou começar o vídeo, viu? Vou começar. Salve, salve, rapaziada. Beleza? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, no vídeo de hoje eu vim fazer uma exploração aqui, rapaziada. Deixa eu mostrar a vocês aí. Isso aqui tudo. Hoje eu vou fazer uma grande exploração aqui. Então bora lá, mano. Vou colocar a câmera na cabeça aqui e só bora, rapaziada. Mano, eu vou por ali. Vou descer bem ali, rapaziada. Tô com a turma aqui, rapaziada. As meninas. Bem ali, rapaziada. Por onde é que entra? Mano, tem que descer aqui, velho. Entra por aonde? Por ali. Eu vou, sai. Rapaziada, mano, estamos aqui, estamos entrando. Quase que eu caí, deixa eu colocar a câmera na cabeça. Entrei, rapaziada. Mano, isso aqui é totalmente abandonado, velho. Cuidado, pode ter cobra aqui. Ah, mano. Olha isso, velho, cheio de mato aqui. Cheio de mata aqui, velho. É, aqui tá bravo. Mas pode ir por aí e enrolar ali, velho. Tem outra entrada, rapaziada. Mano, tá cheio de mata aqui, velho. Não, por aqui, ó. Eu vou pausar aqui o vídeo e vou colocar pra câmera só desligar em 10 minutos. Pera aí. Daqui a pouco eu volto, rapaziada. Bom, rapaziada, mano, voltei aqui no vídeo. Ó, aqui tem uma caixa d'água bem enorme, velho, ó. Tem uma torre, uma... É caixa d'água. Ó, aqui... Isso aqui é abandonado, rapaziada. Pera aí, deixa eu colocar a câmera na cabeça. Aqui já é a rua, velho. O que é isso aqui?